Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje, dando continuidade com Terezinha Oliveira. O nosso programa de hoje fala sobre educação. Terezinha, dando continuidade à nossa terceira parte do nosso assunto tão querido com você, nós vamos lembrar. Allan Kardec, o codificador da doutrina espírita, era também um educador. Não há um profundo significado nessa relação do espiritismo e da educação? Eu diria que sim. Inclusive, poderíamos lembrar que Jesus também foi o mestre. Também. Não é A missão é sempre essa, de educar, de conseguir fazer que a criatura... Uh, desenvolva o seu eu de um modo acertado para produzir o bem, errando menos e acertando mais. Então Kardec como um grande pedagogo que ele foi, toda a obra dele, quando ele entrou na pesquisa dos fenômenos uh, espíritos, fenômenos mediúnicos, todo o interesse dele era justamente para que a criatura humana encontrasse o equilíbrio, sabendo das suas razões de vida, quem somos, de onde viemos, porque estamos aqui, como devemos agir, para onde iremos depois, para saber então como se comportar, para saber o certo e o errado. E Kardec agiu como um grande pedagogo, porque ele sabia que as criaturas não podem assimilar tudo o que alguém entendeu, percebeu, descobriu. A pessoa tem seus limites, tem suas necessidades. Nós temos que chegar à criatura para Procurar estimulá-la para que ela mesma encontre as, as conclusões acertadas. Então, Kardec procurou colocar o conhecimento das leis divinas sobre reencarnação, lei de progresso, a comprovação da existência do espírito e sua imortalidade. Ele procurou colocar isto de uma forma didática, simples. Esperando então que as pessoas que quisessem se interessassem, assimilassem e aplicassem em suas vidas. E é isso que nós podemos fazer também. Nós estamos procurando conhecer a doutrina espírita, que é tão esclarecedora. Estamos procurando nos informarmos para agirmos melhor, para errarmos menos, nós estamos procurando com a doutrina espírita sermos realmente filhos de Deus. Nós temos essa natureza imortal e espiritual, mas ainda não sabemos como agir adequadamente. E a doutrina espírita coloca ao nosso alcance o conhecimento. Da nossa verdadeira natureza e das leis divinas sobre as quais nós estamos vivendo, encarnados ou não. Então, a nossa Terezinha tem uma coleção de 12 DVDs, em que são 35 horas de estudo sobre estas leis maravilhosas que nós precisamos nos educar também, se quisermos educar alguém, não é? Como se educa alguém se não se é educado? O professor também é responsável pela educação moral e espiritual dos alunos? Numa casa espírita, numa instituição espírita, certamente. Mas, numa Deus. escola comum, numa escola do mundo, eu não sei se ele consegue ter toda essa responsabilidade. <laughs> Mas na casa espírita é indispensável, porque aquele educador da infância na casa espírita. Ele não está pensando só em passar algumas informações de doutrina espírita de Evangelho para as crianças ficarem informadas. Ele está querendo formar caracteres, sem dúvida. Então, a, a educação propriamente dita, o desenvolvimento da criatura é, é uma, na parte é moral predicado. é o objetivo sim do educador espírita. Agora as aulas sobre religião. Não seriam benéficas para a condição do ensino no Brasil? Será que temos professores isentos de opinião tendenciosas? Porque nós é, não diríamos estudar é, professores evangélicos, professores espíritas, professores é, católicos, ensinar religião. Religião. É uma grande dificuldade, porque teríamos que definir qual religião é indicada. Todas, nas Pode, aulas. Mas aí nós Muito fazemos bom. uma confusão na mente infantil. Porque a mente infantil não está preparada para receber ao mesmo tempo as informações desta, daquela, daquela outra religião. Ela vai ficar perguntando, mas qual, qual, como é que eu, eu gosto, olha quanta coisa junta. E ela vai perder a referência. Por exemplo, mas as escolas. E nós também entramos num campo que é familiar e normalmente o jovem ele fica na, na idade infantil é levado pelos pais mas quando chega a juventude diminui o número de... sim se não houver na casa espírita um tipo de reunião para os jovens que seja mais atraente para ele nós não podemos modificar a humanidade e nem todas as pessoas vão é, vão ter é, aceitação para as ideias espíritas, mesmo que os pais Seja tenham encaminhado claro. na infância. Então, nós temos que respeitar essa liberdade das pessoas e tornar a, a reunião para jovens na casa espírita mais atraente. Na nossa casa espírita, lá em Campinas, os, os adultos interferem o menos possível, mas há uma programação. E os jovens estudam a doutrina, eles dialogam. Eles procuram participar das atividades assistenciais da casa, dos eventos que possam acontecer, das palestras mais importantes. Então, se o um jovem tiver um campo de participação na casa espírita, não ficar isolado na sala é, da mocidade. Isso aqui é difícil. É, nós temos que não podemos dominar os jovens, intervir, querer bitolar os jovens. Mas devemos sim abrir o campo para eles. Nós não temos tido atualmente problemas com mocidade em nossa casa. E é verdade que o número é menor, porque a vida aí fora, nessa fase de estudos, de faculdade, de conseguir o primeiro emprego e uma série de lutas, os primeiros namoros, é difícil, nós, nós não podemos competir. Com tantas necessidades e atrações do mundo lá fora, mas trabalhamos pelo menos com aqueles que ficam. Às vezes aqueles outros que não estiveram conosco na mocidade, se a semeadura foi boa na infância, quando a idade adulta vem, eles retornam à quando casa vem, espírita. Quando vem as vezes da dor o sofrimento. Eles retornam à casa espírita quando passa aquela fase quando eles se assentam um pouco mais, ou quando eles se defrontam maiores problemas, a semeadura ficou. Eles sabem o caminho. Tá? Então, até certo ponto, nós compreendemos que nós não podemos ter uma juventude tão numerosa como temos de adultos ou de crianças. É próprio dessa fase da mocidade. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país livros de todas as editoras espíritas, descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União Avenida Rangel Pestana 233, ao lado da Estação C do metrô. Voltamos com Vida Além da Vida hoje entrevistando Terezinha Oliveira. Agora, nós vemos que o educador era uma profissão mais respeitada que é hoje. É exatamente pelo momento que a, o planeta está atravessando, os povos, essa liberdade que o jovem tem, o desafio do hoje agora, que o educador ele enfrenta esta situação, não é despreparo do educador, ou é despreparo do educador? Ou é essa, uh, esse momento difícil? Eu acho que várias causas concorrem e não uma só. Eu penso que um dos fatores, inclusive, que concorreu para isso foi uh, uma certa perda de credibilidade da Igreja Católica ela perdeu o campo. Antigamente nós tínhamos a Igreja Católica dando base de sustentação para a sociedade, todos mais ou menos com o mesmo costume da oração, por exemplo, como você falou agora há pouco na, no, no, no na escola, não é? Nós hoje não encontramos campo para isso, está muito dividido. Nós estamos numa fase de grandes mudanças nós não podemos o próprio governo não estabelece programas os mais adequados para a educação e não nos cabe interferir nisto a não ser como cidadãos então como na casa espírita nós devemos fazer o melhor que nos for possível e quem sabe também o nosso modo de educar de dirigir de lidar com as crianças e com os jovens acabe repercutindo nós não sabemos se algum dos jovens ou criança que estudou conosco às vezes vai ser futuramente um professor, um diretor de escola, vai ser um político que vai entrar na, na área da educação. Então, nós estamos numa semeadura importante, possível. Nós estamos fazendo o que nos é possível. Mas a gente vê que, por exemplo, nos vestibulares, as carreiras que são mais procuradas, não é só, por exemplo, a da educação, as carreiras são mais aquelas do momento, do hoje, é agora, a que pode ser mais lucrativa, a que pode lucrativa. ser mais lucrativa. Assim, o professor perdeu o seu status. Perdeu. O professor era respeitadíssimo, mas também repare, agora está me ocorrendo a ideia. Antigamente quase ninguém estudava. Eu me recordo no meu tempo de jovenzinha de meninota, ah, o que, que havia para jovens para estudar? Somente o ginásio, e olhe lá quando podia. Nós, ah, o normal, quem sabe, não havia na nossa cidade. Então, o professor que sabia alguma coisa, ele era muito cotado e respeitado. Hoje em dia, todo mundo sabe muita coisa. Então, aquela questão de respeitar o professor, ah, o aluno muitas vezes está contestando mesmo e achando que o professor não está. A, altura a altura do, que altura pode, do que ele pode, do que ele tem. E talvez tenha razão. Então, são problemas da época que nós estamos vivendo. Mas, no meio dessa aparente barafunda, <laughs> dessa confusão, uma vez que a gente persevere no que nos é possível fazer, eu digo assim: o restante Deus sabe. É. Porque nós não somos os construtores de tudo. Naturalmente, acima de nós, e conhecendo e sabendo desses problemas, estão esses grandes espíritos, que, ministros de Deus, que eles sabem a necessidade humana. Eles têm uma visão superior à nossa. Então, a nossa confiança está aí. Claro, E não vamos dizer, ah, Deus sabe e pronto. Não, estamos fazendo a nossa parte. O que é possível, mas não temos ilusões. Nós não podemos consertar a sociedade eh, repentinamente. Ah, isso não. Nós não é estamos possível. dando um exemplo, dando uma colaboração e notamos as dificuldades tão grandes. Ah, mas agora me ocorreu um pensamento também. Os pais quando assumem a, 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 a obrigação da maternidade, da paternidade, muitas vezes não estão preparados para isso, é não é? o que acontece. Na grande maioria sempre foi assim. As pessoas estão pensando nelas mesmas em serem felizes. Casam e aí tem os filhos. E, de repente, está com um ser ali que você não sabe nem o que fazer com ele. E, nos dias de hoje, as crianças nascem tão espertas e lidam com uma, um mundo de tanta tecnologia... Não é? Então está difícil para as próprias pessoas fazerem uma educação à altura. Quem souber, quem puder, quem estiver alertado, faça o melhor ao seu alcance. Agora, será que com todo este processo, nós vemos que antigamente nos lares, quando principiava a criança, ela não era. É só levada para a creche ou para as escolas em qualquer camada social a mãe é que educava até que ela pudesse ir para uma escola. Mas a mãe precisa trabalhar hoje em dia porque senão não dá para manter a casa. Mas, mas às vezes a grande será maioria... que é a falta da mãe no lar sim, que esta educação sim, deteriorou? Sim, em parte, em parte, em parte eu concordo, mas é um problema da nossa época. Porque antigamente o que o marido ganhava dava perfeitamente para sustentar a casa. E com mais filhos? E com mais filhos? Mas mudou, mudou. Hoje em dia não é possível. Então nós estamos diante dessa realidade, a mulher com grande frequência precisa trabalhar também. Não é a questão dela querer se realizar só não, é uma questão de sobrevivência. Notamos, por exemplo, num outro setor em relação aos idosos, a velhice os pais que ficam velhos, e às vezes têm de ser colocados numa casa de que A filha trabalha, o marido a trabalha, trabalha, a mulher trabalha. Eles amam, eles querem ajudar, mas eles não têm como. Eles não podem pagar uma pessoa para ficar com ela. Né? Ela termina no... Se si, é. É com dinheiro numa casa de repouso, se não é nos comuns das casas dos isso, azinhos. Isso. É. Agora, então o que acontece. nós estávamos querendo dizer é que nós estamos numa fase de grandes mudanças na, vista, na vida social e, e caso e é claro que nós estamos com um desarranjos de, de vida. Nós não estamos ah, todo acomodado, tudo baixando bem. E então o que nos cabe fazer? calma, faça o que estiver ao seu alcance, procure proceder acertadamente. Não é que a gente vai deixar nas mãos da divindade. Não, eles precisam de nós. É, é, é dizer, os espíritos vão resolver o problema. Não, é. os encarnados têm que resolver o problema dos encarnados do, do mundo corpóreo. É de hoje. Mas como são é, causas é, muito superiores à nossa capacidade imediata, eu posso certamente ter a certeza. Deus sabe. Deus, no sentido de as inteligências superiores, comandadas pelo nosso Criador, que sabem do porquê disso tudo. Tanta gente, tantas transformações, tantas mudanças na, no campo social, tudo junto. Como é? O que vai acontecer conosco? Calma, faça a sua parte. O restante, nós não somos ainda. Tão capazes para resolver. Façamos o que soubermos. Em relação à educação, na casa espírita, a educação, ah, pode levar para o bairro, para socorrer um, uma, uma escola lá no bairro, fazer um atendimento, faça. Mas não faça esperando que você vai resolver o problema já. Você está semeando, você está exemplificando, você está. Ah, ah, agora me ocorreu também uma outra imagem. Há uma historinha, né, aquela que diz assim que houve um incêndio na floresta e a mandorinha molhava as asas na água de um regato e saía para o fogo, voava para o fogo e aspergia as gotinhas que ela tinha levado. E disseram para ela, o que, é que você pensa, que você vai apagar esse incêndio com essas gotinhas de água? Ela disse, mas eu estou fazendo a minha parte, é só isso. Se cada um fizer um pouquinho, nós temos a chance. Como nós vamos ajudar um jovem casal, por exemplo, cheio de sonhos agora? Arranja uma namorada, casa-se e é aquele problema que nós estávamos falando. Um só não dá para sustentar uma casa, porque hoje uma casa tem muito aparelho elétrico, muita coisa que não tinha antigamente para facilitar a vida do mundo moderno. Ela sai, a jovenzinha espírita. Como nós temos que conversar com esta jovenzinha espírita antes dela ter filhos? Para que o problema não caia na criança, que já vai direto ou para casa da vovó ou para creche. Ah, meu bem, nena, você está me propondo para mim é, mas a pedindo. solução dos problemas da vida que eu não sei resolver, pois, não. Nós estamos num bate-papo. Porque uma dos... das coisas é essa, por exemplo, não tenha filhos ainda. Você não está preparada, vai acontecer assim, assim. E outra coisa é a programação espiritual que diz, fulano precisa nascer. Precisa. <laughs> Como eu vou saber não o que pode. é o melhor ou não é? Eu calo a minha boca e procuro ajudar, no que for possível, ao jovem casal. Olha, <laughs> você vê que nós... nós você, porque estamos... <laughs> nós estamos entrando num campo muito pessoal. Pessoal. Da, das condutas de cada pessoa. Eu só posso dizer que a doutrina espírita nos esclarece de modo geral. As aplicações pessoais vão depender de cada pessoa. Em relação à vida social, vai depender do governo, vai depender das comunidades, não é? Então, nós espíritas não dá para entrarmos nesse campo. Você disse agora um ponto também cruciante. Depende dos governos da sociedade, das editoras espíritas, dos livros espíritas, da educação de jovens, dos conselhos às mães. Terezinha, é muita coisa. Com as eleições se aproximam. Como vamos votar? Temos educação para as eleições, para eleger nossos eleitos. Aonde vão empregar o dinheiro? A nossa responsabilidade vai crescendo com o conhecimento, vai crescendo. Se é Espírita antigamente, eu sei porque na nossa casa Espírita se faziam reuniões era da casa dos avós do Galves, do meu marido. As reuniões Espíritas lá no Centro Espiritonian era assim, porta fechada, janela fechada. Mãos em cima da mesa e vamos receber o espírito. Passaram-se quarenta e tantos anos. A nossa casa não pode mais fazer só isso. Educar, ensinar a pensar. É um problema para nós que viemos desse outro tempo. Você não acha, Terezinha? Eu acredito que me acostumei a. A aceitar que na casa espírita, aberta assim agora ao público, nós estamos passando aos nossos companheiros, com a doutrina espírita, procurando explicá-la, colocá-la ao alcance de todos. E com a nossa exemplificação singela de uma vida correta, de uma vida dedicada ao ideal, nós estamos procurando dar a nossa contribuição. Nós não temos condição de resolver todos os problemas. Mas... Então, Jamais. também não precisamos nos inquietar. Tem uma, uh, na Bíblia diz assim, não Os temas pequeno rebanho, com... é. não temas pequeno rebanho, porque o Senhor está <laughs> supervisionando. Então, nós estamos sabendo das lutas, nós estamos no meio de um mar tumultuado. Revolto. Revolto, mas nós temos um farol divino. É Jesus. Nós temos uma luz nós temos uma direção, nós temos uma segurança de sustentação no meio de tudo. Poderemos ter lutas, problemas, dificuldades, mas nós não morremos, todos nós aprendemos e das lutas chegaremos a uma conclusão. Por exemplo, é que nós estamos num assunto fora propriamente de espiritualidade. Nós estamos pensando nos problemas humanos, políticos, sociais, não é? entramos nesse campo. Então nós diríamos assim, por exemplo, as, as grandes nações recentemente enfrentaram um colapso Enfrenta. e que elas estão começando a perceber que se não se ajudarem mutuamente, que só o egoísmo, só pensar em si, não vai resolver os problemas. Então Deus sabe e através de caminhos que nós não conhecemos, que Emanuel diz assim: Deus tem caminhos, estradas onde o homem não tem caminho. Então nós estamos vendo aí para nós não tem caminho. <laughs> não tem. E, mas Deus tem uma estrada que através das lutas de progresso dos seres imortais que somos, vão ser encontradas. A humanidade vai chegar a se organizar melhor. Sem dúvida. Esse mundo vindouro essa nova geração que nós estamos esperando, um planeta de regeneração, vai se formar com o amadurecimento, com o desenvolvimento das criaturas que estão às vezes de momento extrapolando limites, não observando normas de vida e que enfrentarão consequências e amadurecerão e aí se instaurará um mundo melhor, não há outra saída. Não há outra saída. A Terezinha está dando realmente a solução. Não há outra saída senão se educar, se evangelizar e deixarmos de sermos tão egoístas. Porque é o egoísmo que é a chaga da humanidade e ele tem que terminar. Nós tivemos uma alegria muito grande de ter você conosco, Terezinha. Muito obrigada de novo. Papo que extrapolou para toda parte. Para toda parte, mas conversa é assim. E nós estávamos é, conversando de nossos problemas, não é, Teresinha? É, verdade, é verdade. E você participando. Até a próxima semana, se Deus quiser, convida Além da Vida.